O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bilu, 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 bilu. Bilu, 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 melequinha. Bilu, bilu, bilu. Lucas, para de implicar comigo. Nossa, que senso de humor, hein? Eu quero estudar. Daqui a pouco a gente tem aula. Tá bem. Então, eu vou comer. Eu preciso comer! Já ouviu aquele ditado que saco em pé não para vazio? Quer dizer, saco vazio não para em pé. Eu preciso estudar! Vai comer no seu quarto! Não precisa não. Seu quarto é confortável. Posso ficar aqui mesmo. Você parece uma criança gigante! Você parece uma criança gigante! Para de me imitar! Ai, para de me imitar! Para de me imitar agora! Para de me imitar agora! Quer saber de uma coisa? Eu nunca mais vou falar com você! Até parece. Ninguém consegue ficar sem falar comigo pra sempre. Tem surpresa no ar. Lucas Neto chegou. Vem brincar de sonhar num lugar encantado, feito de muito amor. Muito bem, eu sou o Lucas, quero dividir com você novas aventuras que a gente nunca vai esquecer. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver. É um mundo de magia e fantasia para o sonho acontecer. Aqui você pode viver o seu sonho. Esqueci o lápis em casa. Ei, Gi, me empresta um lápis? Gi, eu falei com você! Ei, Rafael, me empresta um lápis? Foi mal, não tenho. Raíssa, me empresta um lápis? Eu não tenho, e mesmo se eu tivesse, eu não te emprestaria. Gi, para de me ignorar e me empresta um lápis! Lucas, olha a conversa na sala de aula.
Ei, Gi, eu quero aproveitar a hora do recreio e lanchar com você. Ei, Gi, o Lucas tá falando com você. Sério? Eu achei que era um mosquito no meu ouvido. Vai, Gi, para com isso. Eu quero falar com você. Eu sinto a sua falta, irmã. Jesse, você pode falar pro Lucas que eu não tô escutando ele? Lucas, a Gi disse que não tá te escutando. Ah, é? Não tá me escutando? Giovana, para de me ignorar! Jesse, você pode falar pro Lucas que não adianta ele gritar. Eu nunca mais vou falar com ele. Aff, virei papagaio agora, né? Lucas, a Gi disse que não adianta você gritar. Ela nunca mais vai falar. Eu já ouvi, Jess, eu já ouvi tudo. Ei, Lucas, por que a Gi tá fazendo isso com você? Ela ficou brava porque eu fiquei implicando com ela mais cedo. Aff, mas você também não é fácil, né? É. Mas eu não acreditei que ela fosse levar isso de não falar comigo tão a sério. E agora, o que eu vou fazer? Bom, boa sorte. Você vai precisar. Tem um jeito de fazer a Gi voltar a falar comigo. Isso! Que pena que não tem ninguém pra brincar de slime comigo. Olha só, essa é a slime Super Grude. Ela faz até barulho. Essa slime aqui é muito satisfatória. Pena que a minha irmã não está aqui para brincar de slime comigo. Ei, eu tô aqui sim, só não tô falando com você. Acabou de falar, acabou de falar. Gi, qual é? Me desculpa por ter implicado com você. Eu entendi que eu não deveria ter atrapalhado os seus estudos. Não deveria mesmo. Me desculpa, vai. Tá bem, eu desculpo você. Fico feliz por isso, Gi. E esse slime aí? É uma slime Super Grude mesmo? Sim! Você quer brincar de slime comigo? Slime! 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 Eu quero brincar de slime! Pega aí!
imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer.